pelo fim dos assassinatos, em defesa dos direitos das mulheres e dos curdos e por uma mudança de regime no Irão, saíram às ruas de Londres, a capital do Reino Unido, milhares de pessoas. Um protesto que marcou também os 3 anos passados sobre a queda do avião da Ukraine International Airlines abatido pela Guarda Revolucionária do Irão. Na cidade francesa de Lyon, foram cerca de 1 milhar os manifestantes que saíram às ruas também para prestar tributo a um iraniano que se suicidou, atirando-se ao Ródano em dezembro, como forma de protesto contra a repressão no seu país. Uma das participantes relembrava muitos dos que têm sido mortos pelo regime iraniano no meio da repressão aos protestos. Em Teherão, enquanto continuam as manifestações contra o regime e se multiplicam as condenações à morte também, ligadas aos protestos, dezenas de iranianos reuniram-se frente à embaixada francesa contra os mais recentes cartoons do semanário satírico gaulês Charlie Hebdo, referentes ao líder supremo desta República Islâmica.